Muito bem, estamos de volta aqui no SBT Amazonas com o nosso programa Aqui Tem. Pessoal, olha, nosso muito obrigado a você que já curtiu nossas páginas, a página do nosso Facebook, né? E a página do nosso programa também lá no Instagram, viu? As nossas duas páginas estão aguardando você aí, a sua curtida, o seu compartilhamento, a sua interação conosco. Não esqueça também que esse programa reprisa a hora que você quiser, o momento que você quiser lá no YouTube. É isso mesmo, playlist Aqui Tem, o nosso canal TV em Tempo, beleza? Agora é o seguinte, ó, preço baixo, novidade, vantagens incríveis. A partir de agora, tomam conta da sua telinha, porque nós estamos aqui na BMC Casa de Tintas. E, gente, a partir de agora, sabe, aquele atendimento especial, aquele precinho gostoso e, com certeza, a melhor tinta do Brasil chega até você. Olha, tá pensando em pintar a sua casa, pensando em pintar o seu empreendimento, né? Dá um visual especial, pronto, é ela que é responsável por isso. É a Mits. Tudo bem, Mits? Tudo bem, Matheus, como é que você tá? Tudo bem, tudo jóia, maravilha. Pau na máquina, a gente tá numa loucura aqui hoje, pessoal. Sabe por quê? Eu sou muito fã da BMC Tinta, sabe por quê? Aqui você encontra todas as cores que você possa imaginar. Você encontra naquele rolo simples, né, Mits? Ou aquele produto mais top pra você fazer a sua pintura ficar aí linda demais, com um super acabamento, e que o seu pintor possa pintar aí com qualidade, né? Isso, Matheus. Desde a tinta, desde o pincel, tudo nós temos, desde a primeira linha ao produto mais econômico. Então, nós temos preços para agradar gregos e troianos. Garantidos e caprichosos. É. Agora é o seguinte, Mits, para quem está precisando dar aí um novo visual para o seu condomínio, para aquele condômino, para aquela pessoa, para os síndicos da vida e as empresas que trabalham, né, com a administração de condomínios, a BMC é parceiríssima, né? Isso mesmo, Matheus. Você que é administrador, que é gerente de manutenção, que é síndico, né, de condomínio, de empresa, que tem dúvidas de qual produto ser aplicado, qual o tamanho da área, da metragem, né, como fazer a diluição, nós temos toda essa informação para lhe oferecer. Basta nos procurar. Muito bem. E o telefone qual é? Matheus, como nós não atendemos só Manaus, nós também nos atendemos os clientes e amigos do interior, nosso telefone é o 92 99621-1655. BMC Tintas, atendimento diferenciado pra você. Agora é o seguinte, ó, promoção rolando a partir de agora. Mits, vem cá, vem cá, vem cá. Você separou pra gente aqui duas promoções incríveis e a partir de agora, meu amigo, o preço baixo vai entrar e invadir a sua casa. Promoção pra gente. Isso mesmo, Matheus. Nós estamos aqui com Max Rendimento. É uma tinta de acabamento fosco, tá? Sem cheiro, menos respingo. Souvenir prêmio, tá? Faz 500 metros quadrados por demão. E nós estamos com a promoção. Comprou uma lata de Max Rendimento, você leva na hora uma mochila personalizada da Souvenir. Rende até uma mochila, isso? Rende até uma mochila, isso mesmo. A partir de R$208. Olha, rendimento, qualidade, preço baixo é aqui. Nós estamos... essa loja é a loja nova, né? Isso, na loja dos franceses, próximo da Parrilha. Ok. São quantas lojas mais? Matheus, além da nossa loja dos franceses, nós também temos na Zona Leste, né? Na Altaz Mirim, próximo do Poder Judiciário, né? Nós temos na Avenida Compensa, próximo à Prefeitura. Nós temos na Estrada do Manoa, em frente ao Grupo Baiano. E também nós temos a nossa matriz, que é na Cachoeirinha, na Avenida Borba, próximo do Hospital Militar. Gente, são 5 endereços para atender você com todo carinho. Agora vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Tem mais promoção, Mits. Você preparou pra gente aqui também mais promoções, isso. Não foi isso? Conta pra gente, o que é que nós temos aqui? Ah, essa aqui, gente, essa tinta aqui é show de bola. Isso, Matheus, nós temos a tinta piso, né? Ela tá com a nova cara. Significa o quê? Nova cara, nova fórmula. Opa! Então, ela está rendendo, na verdade, essa nova fórmula, ela faz até 380 metros quadrados por demão, né? Uma tinta antiderrapante, né? Altíssima durabilidade, testada tecnologicamente para evitar acidentes, né? Então, ela é uma excelente tinta. Preço especial pra gente, quanto? A partir de R$156. R$156, é precinho especial. Isso mesmo, somente R$156. Agora é o seguinte, tem mais promoção rolando, simbora pra próxima, então, terceira promoção de hoje. Quer pintar sua casa? Com qualidade, com preço baixo? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, tem mais, tem mais, tem mais. Tem aqui, ó, Clássica Premium, essa tinta aqui é show de bola. Então, Matheus, essa é a Clássica. Ela faz também a partir de 380 metros quadrados, tem uma tinta fosca, né? E ela tá na promoção, a branca. Branca? A branca a partir de R$224,80. Só isso? Somente isso. R$224,80. Isso mesmo. Isso a branca, né? As de cores tem outros preços. Aí vai subindo o preço, ou baixando mais ainda. Isso mesmo. Ou baixando ou subindo. Vai depender da cor. Olha só que bacana. Agora é o seguinte, se eu quiser mandar a cor pelo WhatsApp, pode? Pode mandar pelo WhatsApp. Você entrega na minha casa?
Isso, nós entregamos na sua casa, na sua obra, não cobramos taxa de entrega, tá? E a entrega é imediata. Telefone de contato tem o da BMC Tintas para todo mundo agora aí, de todo o Amazonas. 13627-7200. Tá? Pra qualquer local de Manaus, Manacapuru, Iranduba, aqui pertinho também. Entrega no barco? Sim, no barco, no porto, né? Então, basta você dizer o local, nós entregamos. Olha só, BMC Tintas em 5 endereços, o melhor canto, o melhor local, a melhor loja pra você comprar com qualidade e com o melhor atendimento da cidade. Valeu, muito sucesso! Simbora então, valeu! BMC Tintas aqui no Aquitem. Só, gente, quanto produto, quanto preço baixo, com certeza um baita atendimento. Agora é o seguinte, teu carro precisa mudar de cor aí? Fala com o Ney, não é isso, Ney? De certeza. Tudo bem, Matheus? Tudo jóia, maravilha. A oficina é contigo, né? A oficina é comigo. Tanto tinta automotiva, mobiliária, pode procurar nós aqui. Aqui tem uma loja mais perto de você, aqui no a loja nova, nos franceses. Venha nos procurar aqui. Olha, o Ney é bonitão, mas não tão bonito e especial como a Débora. Débora, parabéns, em nova loja, né? Tava com saudade de vocês aqui, né? Matheus, tudo bem? Seja bem-vindo mais uma vez na nossa loja, tá? Hoje nós viemos, convidar você, engenheiro, dono de funilaria, de oficina, estar conosco aqui na nossa loja. Manda um cafezinho gostoso aqui conosco. E aprovando, escolhendo uma das nossas 1.500 cores do leque, tá? A tinta imobiliária, tinta automotiva também. Você tinta, se a mente se entende de preço baixo, imagina o gerente, o Matheus. Matheus, parabéns, hein? Muito obrigado, Matheus. O prazer é todo nosso, né? Estar aqui com você. E hoje a BMC Tintas, ela lançou mais uma loja, né? Como todos já estão sabendo, aqui é a loja dos franceses, está localizado na Avenida Desembarcador João Machado, próximo ao Vitelo. Você é engenheiro, você é pintor, você é dono de oficina, dono de construtora. Venha pra cá conferir a nossa loja, que está com os preços ótimos e bem localizada para você, cliente, e atender melhor, ok? Se o gerente falou, tá falado. Aqui no Aquitem tem BMC Tintas. Muito bem, pessoal, nesse sabadão, lógico, além de preço baixo, além de novidade, nós temos a sua audiência. Olha, muito obrigado pelo seu carinho especial, pela sua audiência. Sabe, é muito bom falar com você diretamente. Agora vem cá. Como é que tá seu carro, hein? Como é que tá o pneu do seu carro? Como é que tá o alinhamento, o balanceamento, hein? Fala pra mim. Tá estranho, né? Já sei. Então pronto, ó, vou te dar uma dica especial pra você. Nós estamos aqui agora na mais nova loja do grupo Shop dos Pneus Multimarcas. É isso mesmo, o Shop dos Pneus Multimarcas, com novidades incríveis, novas lojas, duas novas lojas. E essa loja aqui é a mais nova loja, preços baixos aqui na Djalma Batista, bem no posto BR, pessoal. E ela, com certeza, por ser uma nova loja, tem promoção exclusiva pra você. E o Wellington, nosso executivo de vendas aqui da loja. Wellington, o cara que entende tudo de pneu, né? Tá bonitão, que nova camisa, tem promoção rolando. Tudo bem, Wellington? Tudo bem, Matheus. Boa tarde, seja bem-vindo à nossa nova loja aqui na Djalma Batista. É claro, nós temos promoção de inauguração para você aqui na loja Shop dos Pneus da Djalma Batista, nossa nova loja. Olha, eu sei que tem promoção de alinhamento, balanceamento. Como é que tá isso? Olha, nossa promoção de alinhamento e balanceamento sai a R$70 para você que tá precisando. Seu carro tá puxando, é aqui com a gente, entendeu? Esquerda ou direita? Tanto faz, é com a gente. A gente resolve para você. R$70 para você à vista, entendeu? Precinho especial para você, então. Preço baixo de verdade é aqui. Atenção, para tudo. Preço baixo de verdade, meu amigo. Alinhamento e balanceamento por R$70. Não, não é só uma roda não, né, Wellington? São as quatro, né? Ele perguntou ali, ó. São as quatro rodas, né? As quatro rodas, com certeza, Matheus. E, pessoal, além disso, vem cá. Ó, vou chamar você, então, pra você correr pra cá, viu? Djalma Batista, são quatro lojas em Manaus, Cachoeirinha, lá no Parque 10, lá na rotatória ali da Feira do Produtor, não é verdade? E aqui na Djalma Batista, bem no posto BR. Bacana demais aqui, né? Com certeza. Melhor localização de Manaus, né? Você que tá precisando, você que mora aqui nas redondezas, você é muito bem-vindo aqui na loja, bem atendido. Nós temos promoções pra você de serviço, de pneu, entendeu? Você será muito bem-vindo aqui na nossa loja. Olha que bacana, olha quanto espaço, vem cá, olha quanto espaço, olha lá, olha quanto espaço tem aqui. Agora falando em espaço, volta aqui, meu cinegrafista, porque é o seguinte, ó, esse cara aqui é espaçoso demais. Ele falou o seguinte: Matheus, eu tô espaçoso hoje, eu vou dar desconto especial pra galera. Tem desconto hoje? Com certeza. Todos os nossos clientes que vieram aqui conosco vão ter desconto de serviço e de pneu. Eu tenho aqui várias marcas de pneus, entendeu? Várias medidas pra você que tá precisando de pneu. Seja ele 15, seja ele 14, seja ele 13, Matheus. Vamos começar então no 15? Simbora? Vamos lá. Vamos começar do maior pro menor. Rapaz, você que tá precisando de pneu 15, nós temos aqui na promoção o pneu Ling Long, na medida 185-60-15,
Pra você que tá precisando, hein? À vista, valor de R$159. R$159, preço imperdível. Dá em que carro esse pneu aqui? Olha, dá em alguns carros da Honda Civic, os modelos antigos, né? Uhum, Punto. O Punto também dá esse pneu, entendeu? Voyage. Alguns Voyage, modelos VW, entendeu? Com certeza esse pneu vai caber perfeitamente no seu carro. Repete o preço pra gente. R$159, Matheus. Preço imperdível. Preço de inauguração. Simbora então, simbora, simbora. Atenção, roda 14. Roda 14. Pneu 185-60-14. R$125, Matheus. Você tá brincando. Isso? R$125. Isso é preço de aro 13 aí na concorrência? Com certeza. É. Só que nós trabalhamos com preço diferenciado para você, nosso cliente, entendeu? Preço de inauguração, R$125. Aro 14, entendeu? Pessoal, aro 14 por R$125. Cá entre nós, a concorrência compra lá fora de 125 e vende aqui por 160, 145. Estou sabendo já, viu? Não é isso? Com certeza, Matheus. É isso aí. Preço baixo, com certeza, aqui. Agora é o seguinte, roda 13. Seu carro tem roda 13? O seu carro é um Celta, o seu carro, por exemplo, é um Agile. Roda 13 então, simbora. Vem cá, vem cá, vem cá. Matheus, ouça só isso. R$115, Matheus. R$115? R$115, preço. 165,70? 165,70 e 175,70. Olha que bacana, precinho especial, 13. Hein? Preço especial, preço diferenciado no mercado. Repete. R$115, Matheus. Meu amigo, baixou mais ainda, era 119 semana passada. Eu lembro muito bem. Agora tá 115. R$115 é preço baixo, promoção, isso no dinheiro, não é isso? No dinheiro, isso no dinheiro. Bacana. Matheus, mais um detalhe, na compra de 4 pneus você ganha na hora uma camisa exclusiva da seleção brasileira personalizada pra você torcer para a seleção. Essa aqui que eu tô usando, ó. Olha que bacana. Camisa bonita, né, Matheus? Top show. Clima de Copa, clima de alegria, clima de preço baixo, com certeza. Como é que funciona? Na compra de 4 pneus, qualquer marca você ganha na hora, ouça bem, na hora, uma camisa da seleção brasileira personalizada. Dá pra torcer, essa camisa aqui bonitona, olha só, olha que bacana. Que camisa show de bola, Shopping Pneus Multimarcas do Clima de Copa pra você. Só pra frisar os endereços, pessoal, nós estamos lá na Cachoeirinha, ok? Ali na Borba e tal. O segundo endereço, lá no Parque 10, não é isso? Na rotatória ali, não é isso, produção? Na rotatória ali da Feira do Produtor. E aonde? Aqui na Shopping dos Pneus da Djalma Batista. Preço baixo, novidade, com certeza o melhor atendimento de Manaus. E aqui, Shopping dos Pneus Multimarcas. Muito bem, pessoal. Gente, não, para um pouquinho, vai. Olha que imagem linda, olha que clima gostoso, cartão postal de Manaus. Ponta Negra, gente, vale a pena demais o nosso Rio Negro, hein? Puxa vida, se você não veio aqui essa semana, venha pra cá, traga a sua família, se divirta bastante nesse cartão postal incrível da cidade de Manaus. Pessoal, hoje a gente, né, puxa, quanta felicidade, quanta alegria de poder participar desses sonhos incríveis dos nossos parceiros comerciais, gente. Quanta gente boa. Por exemplo, agora aí, né, Shopping Pneus Multimarcas, nova loja, ampliando, expandindo o grupo, crescendo. Parabéns a toda a diretoria do Shopping Pneus Multimarcas, hein, gente. Vem mais novidades por aí, hein. Pessoal, final de programa, puxa, não quero nem ir embora, viu. Eu quero ficar um pouquinho mais aqui, olha só, gente, que clima gostoso, que clima bom demais. Final de programa, nós temos um encontro marcado, então, gente, todo sábado aqui no SBT Amazonas, aqui na telinha do SBT Amazonas com o nosso programa Aqui Tem. Não esqueça de participar pelas redes sociais, o programa acaba aqui, mas fica 24 horas na internet, nas redes sociais. Você pode assistir o nosso programa quando você quiser, a hora que você quiser, pelo YouTube, viu, gente? Muito fácil, acessa lá, então, o canal da TV em Tempo, playlist Aqui Tem. Assiste de manhã, de tarde, no banheiro, no ônibus. Ah, fique à vontade, viu? Não esqueça. Fique à vontade. Aqui a casa é sua. Pessoal, a gente volta sábado que vem. Nosso muito obrigado a toda a produção, a toda a direção da TV em Tempo. E lógico, gente, a você, né? Não esqueça de participar, de ligar agora e mandar seu alôzão. Fique à vontade. O WhatsApp funciona 24 horas por dia. Você pode mandar o que você quiser, viu? Ó, departamento comercial também, ó. Pode colocar aqui embaixo o telefone, Wesley. Bota aqui embaixo, Mônica, aqui embaixo. Isso. Pronto. Você liga agora, marca uma visita. Quem sabe você não já anuncia aí no sábado que vem. Já é parceiro nosso também aí. E bomba. Tem gente aí travando o WhatsApp, hein, gente, de participação. Mais de 500 participações. Tá uma loucura isso aqui, viu? Parabéns. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Nos encontramos sábado que vem aqui no SBT Amazonas com o nosso programa Aqui Tem. Segue o visual, olha só que coisa linda. Acompanha aí, vai, pra terminar muito bem o seu sábado.